Vai lá. Bom, pessoal, esse é o terceiro vídeo aqui com o Jefferson. Bem-vindo aí para quem está no canal pela primeira vez. E esse último série de vídeo com o Jefferson, ele vai falar da minha evolução e do trabalho que eu e ele está fazendo em parceria e como também a evolução. Pessoal, é o seguinte, né? Quando o Igor me procurou para ter essas aulas de personagens particulares, né? Foi um desafio até para mim também, tá? Onde eu tive que buscar um conhecimento maior com relação a isso para estar ajudando ele cada vez mais, né? Então eu trabalho basicamente três pilares com ele, que seria o fortalecimento muscular, a coordenação motora e a agilidade, ok? No fortalecimento muscular, eu tento, no caso, priorizar bastante essa questão da musculação para conseguir hipertrofiar cada vez mais a musculatura dele, tá? Aonde com isso, né, ele vai conseguir melhorar a sua postura, tá? Vai conseguir melhorar o seu desenvolver, né, durante o dia, tá? Então essa questão de aumentar a massa muscular dele vai ser muito importante para a vida dele, para o dia a dia dele. A coordenação motora e a agilidade também, porque são basicamente coisas que ele precisa durante o dia a dia, né? Se ele precisa de agachar, fazer alguma coisinha ali, ele vai fazer com mais facilidade, com mais rapidez, né? Essas coisinhas básicas que o dia proporciona para ele. E é realmente muito gratificante, né, Igor? Faz mais ou menos uns 6 meses, né, que nós temos aula aí, né? E se eu for pegar realmente a primeira aula que eu dei para ele com a última aula agora, a evolução é realmente assim, ó, absurda, né? Hoje em dia o Igor, eu tô passando até saltitos, né, pra ele tá fazendo, e ele assim consegue realizar com bastante excelência, né? Às vezes cansa um pouquinho rápido ali, né, uns 30 minutinhos já tá bem fadigado, né? Mas, galera, é muito importante, é um trabalho realmente bem desafiador e assim, ó, muito gratificante, tá bom? E a maior diferença que pode ser comentada também é questão do equilíbrio, né? Com certeza. Que já mudou bastante coisa. Com certeza. É assim, ó, é uma coisa fantástica. Você pega, você pede pro Igor, às vezes, se equilibrar em um Bozu, né? Que é uma plataforma instável ali. Ele consegue se equilibrar ali em cima, ele consegue fazer exercícios com uma perna só. Ele consegue estar realizando uma escadinha de agilidade com mais perfeição. É assim, realmente fantástico ver essa evolução que ele tá tendo ao decorrer das aulas, né? Isso porque ele tem apenas 2 aulas comigo durante a semana. Mas focada no último. Exatamente. Tem hora que ele chega em mim e fala assim, ó, hoje é mais de leve, né? Eu falo, não, hoje é de suar. Hoje você vai suar o bigode aqui. Não, meu Deus. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. A série de vídeos, são 3 vídeos, vou estar publicando um por semana. Se gostou, tem alguma sugestão, alguma dúvida ou crítica, alguma coisa que você quer falar, deixa aí no comentário abaixo do vídeo. Inscreva-se no canal, um abraço. E até mais. Valeu, galera. Até mais. Obrigado. Pronto, Igão.